esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, vendo Jesus as multidões, subiu ao monte e sentou-se. Os discípulos aproximaram-se e Jesus começou a ensiná-los. Bem-aventurados os pobres em espírito, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados os aflitos, porque serão consolados. Bem-aventurados os mansos, porque possuirão a terra. Bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, porque serão saciados. Bem-aventurados os misericordiosos, porque alcançarão misericórdia. Bem-aventurados os puros de coração, porque verão a Deus. Bem-aventurados os que promovem a paz, porque serão chamados filhos de Deus. Bem-aventurados os que são perseguidos por causa da justiça, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados sois vós quando vos injuriarem e perseguirem e mentindo disserem todo tipo de mal contra vós por causa de mim. Alegrai-vos e exultai, porque será grande a vossa recompensa nos céus. Palavra da Salvação. Queridos irmãos, queridas irmãs, hoje a Igreja nos concede a graça de celebrar a solenidade de todos os santos e santas de Deus. Com isso, a Igreja faz duas grandes proclamações. Primeiro, que Deus é verdadeiramente santo. E a segunda, que todo ser humano é chamado à santidade. Celebramos a multidão dos santos, homens e mulheres que viveram tão intensamente o amor de Deus no cotidiano da vida, que praticamente se fundiram nele. Ou seja, o coração deles batia, pulsava na mesma intensidade do amor do coração de Jesus. Esses santos são aqueles que não só repetiram, mas atualizaram na vida as palavras de São Paulo: já não sou eu que vivo,
é Cristo que vive em mim. Eles exerceram as numerosas possíveis obras de misericórdia com os mesmos sentimentos do coração de Jesus, mas tudo isso por quê? Porque eles se sentiram atraídos, não somente por uma força superior, por uma energia cósmica, por um ser supremo, mas por Deus. Deus que não é uma ideia, mas é uma pessoa, que por ter amado tanto o mundo, nos deu Jesus Cristo, que nos convida a todo instante a viver uma verdadeira conversão para ser com Ele e através dEle uma oferenda perfeita ao Pai. Afirmar a santidade de Deus é denunciar toda forma de ateísmo e, ao mesmo tempo, todo tipo de idolatria. Santidade significa separação que garante identidade, condição fundamental para estabelecer relacionamentos. Portanto, ser santo é anunciar ao mundo a identidade de Deus através da nossa vida de proximidade e de intimidade com Ele. Deus é o santo por excelência, porque Ele é totalmente outro, tem uma identidade. Ele é o Criador, Ele é aquele que separa a luz das trevas, a terra das águas e todos os seres que existem, e esses não se confundem nem se fundem uns nos outros. Cada um tem a sua identidade própria. A sua obra criadora se identifica pela sua capacidade de separar, chegando ao ápice na separação do Adão primordial em homem e mulher. Da costela separada de Adão surgiu a sua companheira Eva. Essa é a força de Deus que se manifesta na criação do homem e da mulher. O ateísmo, por sua vez, é a negação de que a criação é obra de Deus e, por conseguinte, do próprio Deus que a criou. Sem referência a Deus, a criação perde a sua identidade e sua razão de ser torna-se caos. Por amor a toda a humanidade, Deus não somente fez tudo, mas colocou cada coisa no seu devido lugar. Afirmar a santidade de Deus é desmascarar todo tipo de idolatria. Os ídolos representam a não criação. Eles indicam que os seres perderam a sua identidade e, portanto, tomaram o lugar do seu Criador. As religiões pagãs primitivas, encantadas com a beleza de alguns seres criados e também amedrontadas pela sua grandeza, praticavam a idolatria, confundindo o sol, a lua, as estrelas e as forças da natureza com a divindade. Inclusive, alguns homens, declarando-se deuses para os seus semelhantes, confundiram a sua identidade e condição de criatura, tornaram-se ídolos de si mesmos. Deus, porém, ao contrário, não olhou para si, mesmo sendo Deus. Ele olhou para a humanidade e a amou com amor eterno. Ele não é um ídolo, mas é um ideal a ser buscado, seguido, amado e servido. Reconhecer a vocação universal à santidade do ser humano e, ao mesmo tempo, recuperar a sua identidade e reafirmar a identidade de Deus, que é santo, santo, santo. É o Senhor Deus do universo. É aquele que nos convida para que sejamos santos a partir da sua santidade.
Os santos e santas foram e continuam sendo testemunhos vivos e convincentes de que é possível encontrar esse caminho com Deus. As bem-aventuranças vividas e propostas por Jesus indicam as atitudes fundamentais de quem reconhece a sua vocação à santidade. As 9 bem-aventuranças de São Mateus não devem ser compreendidas como virtudes individuais aplicadas a 9 categorias de pessoas diferentes, mas todas elas fazem parte de um mesmo perfil, porque são as diversas exigências de santidade para todo cristão. É para cada um de nós que Jesus fala nas bem-aventuranças. Bem-aventurado é aquele que faz esse percurso, partindo do despojamento de seus bens, que é a primeira bem-aventurança, chegando até o desprendimento da própria vida, aquela última bem-aventurança, por amor a Deus e para seguir Jesus Cristo. Portanto, devemos compreender que o pobre só é bem-aventurado se tiver fome e sede de justiça. Não é feliz quem, sendo manso, não assume a tarefa corajosa de construir a paz. Não basta não provocar situações de guerra, mas é necessário, nesse segmento de Jesus Cristo, proporcionar a paz. Infeliz é o aflito que não tem sede e fome de justiça, mas só sabe lamentar e por isso não tem forças para lutar. Os puros de coração só encontram a felicidade verdadeira quando praticam a misericórdia, pois é esta que purifica o nosso olhar, fazendo-nos enxergar Deus no nosso semelhante. Esses puros de coração se assemelham a Jesus Cristo, que veio ao mundo para tornar perfeito todo aquele que tem sede dessa perfeição, capaz de nos fazer ser um com Ele. Não pode ser bem-aventurado só quem deseja o reino de Deus, mas não se dispõe a sofrer por Ele, fugindo das perseguições por causa da justiça e tendo medo das difamações e injúrias para garantir o seu prestígio neste mundo e a sua vida tão efêmera nessa curta peregrinação rumo à pátria definitiva. Esse é o risco de uma vida cristã desvinculada da vida de fé. Viver a fé não é só acreditar, mas é colocar em comum aquilo que o batizado experimenta de Deus na comunidade, que ajuda a sustentar a fé daquele que acredita. As bem-aventuranças, elas nos servem de porta de entrada do ensinamento e da vida de Jesus, resumindo o estilo de vida do Mestre e de quem deseja ser seu discípulo, porque elas indicam um caminho de absoluta mudança de mentalidades e de atitudes. Isto é, elas provocam no homem de fé a conversão. De caráter profético, as bem-aventuranças desqualificam a concepção farisaica da religião, que defendia a prosperidade material como bênção e a recompensa de Deus, porque Jesus, que experimentou a pobreza e ele mesmo não tinha onde reclinar a cabeça, proclamou: bem-aventurados os pobres, bem-aventurados os aflitos, bem-aventurados os mansos. Contrapondo-se à mentalidade do mundo, as bem-aventuranças anunciam uma nova maneira de buscar a felicidade.
Ser bem-aventurado não é viver protegido numa redoma, isento de dificuldades ou problemas, mas bem-aventurado é todo aquele que se dispõe a seguir o caminho que leva à verdadeira vida, ainda que tenha de carregar a sua cruz, mas sabe que o seu destino não é vazio. Bem-aventurado é aquele que sabe a quem dirigir o seu grito, na certeza de que será ouvido, mas infeliz é aquele que grita sem saber a quem. Quando vivemos a nossa fé, sabemos que ao dobrar os nossos joelhos em oração e em adoração, podemos acreditar que Deus mesmo acolhe o nosso clamor, que Ele atende o nosso pedido. Esse é o nosso caminho de fé. Isso nos dá a certeza de que não estaremos jamais sozinhos. A santidade como vocação fundamental do ser humano é o caminho que o nosso Deus, que é Pai e Criador, escolheu para cada um de nós. Optar por outra estrada é recusar a verdadeira bem-aventurança. É preferir o caos à beleza da criação. É negar a sua condição de separado por Deus e para Ele e voltar-se para si mesmo, fazendo de si o seu próprio ídolo, mergulhando na confusão de uma criatura que rejeita o seu Criador e, portanto, perde a sua identidade e o seu rumo. Porque Deus nos criou, separou-nos para Ele, nascemos e tendemos a uma vida perfeita de santidade. Porém, a vida, o momento presente, é a hora de acolhermos ou não esse dom. É o momento de sermos ou não dele, de abraçarmos ou de recusarmos a santidade. O amor de Deus por nós é tão puro e desprendido que Ele nos dá até mesmo a liberdade dessa escolha. Que a Santa Mãe de Deus, o exemplo de vida santa, de vida de perfeição, de união a Cristo e de em tudo fazer a vontade do Pai, que ela nos ajude intercedendo, pedindo por nós, para que também nós possamos viver de tal modo que sejamos santos e perfeitos, como Cristo é santo, como Cristo é perfeito. Assim seja. Fiquemos de pé para...